Tudo jóia, tudo na Santa Paz. Olha, eu aqui novamente fazendo a explicação da multiplicação das figuras, do valor e das figuras e quem são as figuras, correto? Antes, lembrando a vocês que não esqueça do seu joinha, não esqueça de se inscrever no meu canal. Então, vamos lá para a última parte aqui dessa explicação, né? Lembrando, as irmãs, que no nosso inário nós só temos até a figura da semicolcheia, correto? Não existe no nosso inário fusa e nem semifusa, lembrando as irmãs, ok? Então, a irmã Josi vai explicar aqui. Aqui foi explicado nos vídeos anteriores da semibreve, da mínima, da semínima, e aqui está a colcheia, né? A divisão da semibreve com as figuras, o número das figuras e o valor das figuras. Então, agora vamos dividir a última figura que é a semicolcheia, né? Então, o que acontece? Cada figura, ela tem a sua divisão, né? Então, nós vamos dividir agora essa semibreve em 16 partes, né? Então, aqui tem mais uma parte dividida, né? Dividir um tempo em dois pedaços. Aqui tem mais outro. Aqui nós temos outra divisão. Aqui outra divisão. Aqui outra divisão. Aqui, aqui e aqui. Então, aqui vamos ver quantos pedaços essa semibreve foi dividida. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis. Então, a semibreve agora foi dividida em 16 partes, certo? 16 pedaços, vamos dizer, né? Então, que figura concluiu aqui? Concluiu a figura da 16, a figura da semicolcheia, certo? Da semicolcheia. Então, dentro da semibreve agora, dividi o bolo em 16 pedaços. Por esse motivo que as figuras leva o número, certo? Ela leva esse número porque o número partiu da divisão da semibreve, correto? Então, semibreve 4 tempo, número 1, a mínima 2 tempo, número 2, semínima é 1 tempo, 4, é número 4, a colcheia número 8, meio tempo, semicolcheia, número 16, um quarto de tempo, certo? Certo, mas então isso aqui é a divisão da semibreve. Vou explicar somente até aqui, porque no nosso inário não tem mais além da semicolcheia. Correto? Deus abençoe, espero ter ajudado, espero que todas vão entender. Qualquer dúvida, só procure a irmã Josi. Deus abençoe, paz Deus.